O Matuê resolveu falar um pouco sobre o que ele acha do MD Chef e eu vou deixar passar para vocês aí agora. Demorou? Chegou para dentro do evento, mano. O bagulho foi sinistro. Lá na área dele. Sinistro, sinistro. Dona minha baby, tudo do melhor. Cadê o MD? Cadê o MD? Moda casual de luxo. Aí, na moral, velho. Quando eu conheci o MD, eu não acreditei, não, velho. A voz dele é aquela voz mesmo. Vocês têm que entender que o cara nasceu com a voz diferenciada. Tá ligado? R$10 milhões em quer voar, é, rapaziada? Caralho, da hora, hein? Eu quero que vocês comentem aí embaixo o que vocês acharam disso. Demorou? E passou sua opinião aí sobre o MD Chef, que é um dos MCs que mais tem crescido aí, né? Rappers, melhor dizendo, né? Um dos rappers que mais tá crescendo na atualidade. E automaticamente tem conquistado patamares gigantescos com suas músicas, principalmente em outros aplicativos também. TikTok, coisas do tipo. Então comenta aqui embaixo sua opinião também sobre o que você acha do MD Chef. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se quiser divulgar pra gente, dá um salve lá no e-mail. Tamo junto, é nóis.